Bom dia, senhoras e senhores. Sejam bem-vindos mais uma vez aqui no nosso canal. Como vocês sabem, ontem eu passei lá na loja, né? Você viu a quantidade de maravilha que tinha lá, né? Aí trouxe. Cara, um aquarista numa loja de aquário que tem bastante coisa bonita. Aquele ali é o Floquinho de Neve, filhotinho, tá? Um aquarista que vai numa loja que tem bastante peixe. Que tem bastante novidade. Toda semana, o que acontece? É igual criança no parque de diversão. É igual mulher que traz sapato no shopping. Você não vai conseguir lá e não vai trazer nada. O que aconteceu aqui? Você lembra que eu falei pra vocês que cada peixe que ia morrendo, os outros cardumes, eu ia botar só de neon enésio, ó. Eu já tinha 8. Botei mais 7. Mas não superlotei não, tá, rapaziada? Deixa isso bem claro, tá? Meu aquário comunitário. Ah, morreu Miraterina de velhice. Ah, morreu um paulistinha, dois paulistinhas vermelhos, que são paulistinha é o peixe mais frágil. Morreu enfermeirinha que vive pulando para fora do aquário. Aí eu contei, entendeu? Só vou substituir os peixes que estão morrendo por os peixes cardume por neon enese. Eu devo ter uns 70, 80 peixes cardume aqui, mas vou parar com isso. E vou deixar só 50, tá? É, essa semana também as corredoras tudo perfeito aqui. Morreu a nossa querida Meline, não sei porquê, ó. Elas estão tudo felizes, brincando, nadando para lá e para cá. A nossa querida Meline se foi. Eu acordei aqui um dia, eu estava. Mas vejam bem, senhoras e senhores. Eu tenho uma potente bomba aqui, ó. Olha a quantidade de oxigênio que faz o tempo inteiro, tá? Meu aquário é comunitário, não está superlotado. Eu vou botar um limite, tem um limite. Eu vou diminuir até os peixes de cardume para deixar só neon enese. Mas eu queria falar com vocês que além da cerâmica, do perlon, da esponja e do purigen, que realmente é muito bom, tá chegando um produto líquido que eu vou falar para vocês. O problema é que, ó, os neon enese gostam de ficar lá atrás, ó, tá vendo? Tem uns ou outros que ficam aqui fugindo aqui para frente, que eles gostam de ficar em lugar mais quieto, tá vendo? Esse ranchinho aqui que eu fiz aqui tá uma maravilha. Olha minhas cobrinhas, cara. Olha ali, olha bem, olha bem. Minhas cobrinhas estão tentando se esconder, não estão conseguindo mais. Estão igual uma jiboia. Eu andei levantando os troncos aí. A mascotinha tá sempre aqui, presente, ó. Dá um beijo pra galera aí. Boti estriata. Essa aqui tá comigo há mais de 3 anos. Aqui, ó. Cardumizinho. Agora tem 15, tá? Neon enese. Neon enese, vocês viram que eu fui lá na loja ontem, né? Trouxe 8. Ah, achei! Olha quem apareceu. Que coisa linda, rapaziada. Eu ia falar isso pra vocês, ó. Que ela é impossível de achar. Olha que coisa linda. Que coisa linda. O peixe abelhinha, gente. Olha só que coisa linda. Ela é demais. É raríssimo, pessoal. Peixe abelhinha é raríssimo. Olha o tamanho dela do lado numa corredora, ó. Pequenininha, mas parece uma abelhinha mesmo. Fica se enfiando no meio das pedras, no meio das plantas, comendo as coisinhas. E muito difícil. Olha ali. As cobrinhas como é que estão. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Tá igual uma jiboia cada uma. Eu fui levantar esses dias aqui. Levantei o tijolo, né? Levantei aqui os troncos. Olha lá o floquinho de neve. Filhotinho, ó. Coisa leve. Aí não dá, né, rapaziada? Quem que vocês querem falar hoje? Cadê a abelhinha? Abelhinha tá aqui? Tá aqui, ó. Tá vendo, ó? Olha só. Ela fica escondida aqui. Olha o tamanho. Menor do que a pedra, cara. É igual uma abelhinha mesmo. Ela fica nas plantas, fica assim, escondida. Aí eu fui lá ontem e trouxe repus, né? Alguns peixes de cardume que tinham morrido.
eu tinha contado por velhice ou por pular do aquário, ou por paulistinha ser mais frágil, repus, coloquei mais 8, né, que tinham morrido. Eu fui levantar aqui esse tronco, esse tijolo, fui levantar esse troncão, esse giz aí, só pra ver. Eu tava desconfiado que tinha morrido minhas botis e o Yu. Por incrível que pareça, galera, eu falo pra vocês, se demora a chegar ao equilíbrio do aquário, mas quando você chega e tudo que você puder usar, purigem, como você prefere chamar, tem um produto líquido também que traz 10 benefícios, eu já mandei pelo correio, já era pra ter chegado, tá atrasando, tô ficando bolado com isso, que ajuda muito, entendeu? Vai deixar, ó, não tem nenhum peixe ofegante, vocês estão vendo, ó, olha só, apesar de ter bastante peixe de cardume, mas isso vai acabar, entendeu? Morre de velhice, aqui morre, entendeu? A Meline tava comigo há muitos anos, ó, como as outras todas, ó, tranquilinha, entendeu? Umas vivem mais anos, umas vivem menos anos, isso acontece, pessoal, um peixe ou outro morrer, por velhice ou por suicidar do aquário, faz parte. O que você tem que ficar de olho se diariamente começar a morrer peixe? Aí você, opa, tem alguma coisa errada aqui. Mas aqui estão todos felizes da vida. E olha aqui quem tá aqui, galera. Aí vocês não têm ideia de como esse peixe é sensacional. Esse peixe é raríssimo, tá? É um peixe muito raro. Se vier uma vez por ano, vem. E olhe lá. Se você tiver a chance de comprar, compra. Senão, ó. Aí tem, ó, os neonzinhos. O floquinho de neve. Rapaz, olha o tamanho. Olha o tamanho da baleia cachalote. Olha ali. Olha ele. Fala aí, baleona, aqui, ó. Tá vendo como é que... Eu acho que o neon, cara, ele dá mais vida no seu aquário. Olha os outros peixes, tá vendo? Ele também são, pô, eu gosto muito, mas eu cheguei à conclusão que paulistinha é um que tem rosa, tem amarelo, pô, tem gente que tem roxo, verde, nunca vi. Mas esse rosa aqui é muito bonito também, mas o problema é que ele é muito frágil, né? Ele precisa viver em temperatura muito baixa. E outra coisa, ele quando engravida, pra você fazer a reprodução dele, você tem que botar uma tela em cima do aquário... Dá um trabalho problemático demais, ele acaba não conseguindo desovar e acaba explodindo, entendeu? Aí eu deixo com vocês, pessoal. As corredoras, a nossa a gente já tinha acabado, né? Infelizmente a Meline morreu, que era muito parceira dessa aqui, da Dolph. Tinha aquelas três lá que eu fiquei, que eu filmei pra vocês, né? Uma que parece uma Schwarz grandona. Olha as botias, ó. Palhaço, é uma felicidade, é tudo dançando, todo mundo na mais perfeita harmonia. Olha ali, entrou ali e entalou. Esse peixe vai explodir, mas não vai explodir de grato não, de tanto comer. Aí, ó, nosso albinão aí que já tá chegando aos 20 centímetros. Ah, não sei quem perguntou, ali, olha a botinha ali, deitada. Essa aqui eu vou ter que filmar pra vocês. Ali. Olha como é que ela tá dormindo ali. Cara, isso é muito bom, cara. Vocês não têm ideia de como isso me faz bem. O aquarismo faz bem, traz paz, traz as pessoas. Ah lá, os neons, a maioria gostam de ficar lá, tá vendo? Lugarzinho mais tranquilo. Poucos que vêm aqui correr. Aí eu fui levantar, né? Achando, pô, minhas botias e eu sumiram, não tô vendo mais. Acho que morreu. Aí tinha 6 botis e olhou. Aqui, ó. Nosso xodózinho. 6 botis e olhou. Falei, pô, eu tava achando que tava com 4 a comprar. As cobrinhas, olha ali. Estão igual umas anacondas. Também fui abrir achando que tava com 3. Tem 6 cobrinhas que você vai comprando achando que... Ah, aí eu vou deixar com vocês, galera.
Vocês querem falar de quem? Do A. Respondendo lá ao menino que tinha, ó, eu tenho uma aba branca aqui, um baldocedo aqui também, ó. Cara, nada disso aí de 40 centímetros não. Isso aí, da onde o cara tirou isso aí, ó. Aí, ó, olha o tamanho do coisa dele. Esse aqui deve estar com uns 15 centímetros, esse alga éter. Perto do aba branca, não sei se vocês estão conseguindo ver, porque ele é todo preto e tá ali. Mas não tem nem 8 centímetros. Nem esse aqui, nem um da loja lá que eu filmei. A abelhinha, cara, é sensacional. Eu tava pensando em falar do floquinho de neve. Ela outra dormindo, não quer nem saber, ó. Deitou de lado ali, ó. Olha lá, quantos neons. Aquela corredorinha anã que eu tô em busca também. Entendeu? Eu vou reduzir isso tudo aqui. Entendeu? Eles morrendo por fatalidade, como morreram esses. Pulando. É, Paulistinha que é mais fraco. Ou de porque Deus quis. E não foram mortes assim, repentinas, não. Ah, passou 6 meses, morreu um. Passou 3 meses, morreu outro. Aí eu vou separando. Ah, morreu uma enfermeirinha. Vou botar mais um neonese. Morreu uma iraterina, que é difícil, mais fácil eu morrer do que uma iraterina morrer de normal, que é resistente demais e é bonito, tá? Só que eu fazendo uma reparação, cada um tem um gosto, né? Eu achei melhor deixar, ó, os corredores tudo perfeito, galera, ó, tudo em a corredorinha. Ela fica sozinha, cara, isso me dá uma pena. Entendeu? Quem gosta de viver sozinho? Entendeu? Aí, as botinhas palhaço tudo em festa, o aquário tudo perfeito. Eu ainda não troquei o purigen. Fiz uma TPA, ele tava ainda meio mesclado. Entendeu? Não fiz a regeneração, ele tava meio... Ainda não tava saturado, não. Tava com um pouco avermelhado e um pouco com grão tipo de areia. Aquele limpinho fica grão tipo de areia. Aí... Eu tava querendo ver aí, vamos falar de quem? Né? O floquinho de neve, gente. O cascudinho já se entrosou aqui, cara. Perfeitamente. Ali. O que eu falei? Olha isso aqui. Isso aqui é um fundo do rio, galera. Olha só, uma planta, pedras, troncos ali, tudo embolado no meio. Igual é um fundo de rio típico para peixes ornamentais. Entendeu? Para peixes que gostam de água levemente ácida, 6.8, 6.6, mais 6.8, aqui, todo mundo fica dormindo, cheio de plantas, plantas estão crescendo, e olha que eu nem passei esse produto, hein, que uma das coisas dele é melhorar, eu vou ler para vocês tudo, também fazer crescer as plantas. A abelhinha tava aqui, ali. Já que o floquinho de neve tá escondido, vamos deixar para falar outro dia. Mas ele tá soltinho aí, ele já tá nadando tudo aí. Ontem eu vi. Filhotinho, cara, não tem nem 3 centímetros, 4 centímetros. A abelhinha, ela é sim, tá? Vamos falar, ela tem... A abelhinha, como é um peixe muito raro, vamos falar dela, tá? Ela é assim... gosta de ficar sozinha, vive sozinha, adora ficar assim, ó, tá olhando pra você. Olha só o tamaninho dela, cara. Eu vou botar meu dedo aqui perto pra vocês terem uma ideia. Olha isso. É muito pequena, cara. É menor do que aquela corredorinha, entendeu? Ali. Menor do que a parte de cima do dedinho. Mas é muito lindinho, cara. A peixe-abelhinha. E muito difícil, tá? Raridade. Como o cascudo floquinho de neve, né? Eu disse que ia parar de cascudo. Mas cascudo também tem respiração assim de... Tem gente que cria em tanque, em caixa d'água. Ele não precisa tanto de oxigenação. O problema é que eu falo. Você quer ter bastante peixe... Tem uma boa bomba de oxigenação e uma boa filtragem, principalmente, que aí, ó, todos os seus peixes, ó, pode olhar, ó,
Tudo nadando pra lá e pra cá, na mais perfeita mãe. Isso aí que tem que ser um peixe pra cada 10 litros. O cara que inventou isso é maluco. Porque aqui eu tenho no meu aquário de 200... mais de 100 peixes aqui. E não morre, tá? Eu cuido muito bem deles. Se o cara... O cara que falou isso deve ter sido um jumbista, entendeu? Que, porra, vai ter num aquário de 210 peixes. Certamente foi um jumbista que falou isso, sem fundamento nenhum. Dependendo da potência da bomba que você tem e da filtragem, cara, não... É aquilo que eu te falei. Tem peixe ofegante, tem peixe passando mal, tem alguma coisa... Tem peixe assim, aí tem alguma coisa errada. Agora a bomba tá explodindo no oxigênio. Tem vários tipos de filtração, coisas que removem amônia, nitrito e nitrato do aquário. Olha aqui, tem ninguém respirando, todo mundo calminho, dormindo. Até a abelhinha. Então vamos falar da abelhinha, né, galera? Aqui, ó. Corredorinha. Corredorinha anã ali. O floquinho de neve tava por aí, deu pra vocês verem no início, né? Cadê ele? Eu queria falar dele, mas eu acho que a abelhinha vai ser mais difícil da gente achar, entendeu? Olha lá, o aba branca ali, ó, subindo, cara, não tem nem 10 centímetros, tá? Esse negócio aí de 50, 40, eu nunca vi. Se tiver aí, me mostra, beleza? É, então vamos lá, vamos, as corredorinhas tudo aí. É, eu trouxe de lá, olha lá. A botia azul deitada. Cara, se o aquário estivesse mal, não estaria nenhum peixe assim, dormindo desse jeito, tranquilo, paradinho. Estaria todo mundo desesperado, ofegante, tá? Por qualquer problema. Ou falta de oxigenação, ou excesso de amônia, nitrito, nitrato. Coisa que não tem no meu aquário, que eu falei pra vocês. O que eu puder fazer e botar de produto aqui pra deixar meus peixes vivendo saudável, eu vou fazer. Já botei o Purigen, já tem um Hangyon gigante, que faz 4 anos. Não morreu não, tá? Tá dormindo. Já tem um bigodinho igual aquele samurai, né? Aquele chinês, olha ali. Ela é... Olha o floquinho ali, ó. Apareceu o floquinho ali. O floquinho já entrosou. O floquinho já entrosou aqui, ó. Onde fica o bola azul. Aqui, onde fica o pepita de ouro. Eles gostam de ficar aqui. Ele já entrosou já, olha o tamaninho. Tem 3 centímetros, galera, floquinho. É igual uma bola de neve, só que a cabeça dele tem as bolinhas menor, entendeu? Eu, como amo, sou apaixonado por cascudo, vi, não resisti, tive que trazer. Mais um aí. Mas vamos deixar pra falar depois, porque se a abelhinha sumir, eu não vou achar tão cedo que vocês viram. Olha as corredores aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Aquela grandona, a da... Essas aí, galera, vocês ficam como já sabendo que tem uma Schwarz gigante, uma pretinha que tem a peninha, e tem aquela que é toda encaracolada lá, que eu já mostrei pra vocês também, tá? Elas eu nem vou falar porque tem muitas parecidas pra não dar confusão aí. Ok, pessoal? Então vamos focar no nosso objetivo, tá? Tô muito feliz, tá? Porque o canal não tem nem 3 meses, né? Começou acho que em janeiro, final de dezembro, janeiro, fevereiro, tá começando março, já tem mais de 5 mil visualizações. Vamos se inscrever no canal aí, galera. Vamos se inscrever, que eu falei pra vocês esse ano que a loja e eu, a gente não é brincar. A gente já vinha arrebentando, vocês estão vendo os peixes aí, coisas que vocês nunca viram na vida, vocês não têm ideia do que vai... É só o começo, tá? Começo. No início de ano vem certos tipos de peixe. No meio do ano vem outros tipos de peixe. No final do ano, mais ainda, vocês não sabem o que vão esperar. E eu resolvi aqueles problemas pessoais todos. Eu tava com um pequeno problema de saúde aí, tudo resolvido, tudo... Perfeito. Ah, o Floquinho, ó. Floquinho. Floquinho não tem medo não, ó. Já se meteu lá com a galera, ó. Tenta expulsar ele, a marronzinha. Xodózinha. Ela tem o... A barbinha vermelha, ó. Ela dá beijo, ó. Dá beijo, papai, vai. Aí.
peixes na mais harmonia, entendeu, pessoal? O que eu falo, não tem nenhum peixe agressivo aqui. Os únicos que correm de vez em quando é o alga éter, mas a boca dele nem tem dente ou coisa para machucar os outros, não é carnívoro. Os lábios também, igual de um correr atrás do outro, mas só para mostrar. Isso aqui é o mascote do aquário. O dia que ela morrer, aí eu vou ficar mal de cabeça, porque não se acha fácil. E ela é demais, ela faz tudo, vai com todo mundo, festeja aí, ó. É o floquinho ali, ó. Tá junto com o outro cascudo lá, ó. Já entrosou, falou, ó. Aqui tem uns cascudinhos, já me entrou. Ele já, ontem eu reparei, quando eu botei ele, que ele deu uma volta completa no aquário. E acho que ele gostou dessa parte aqui. Não sei se o tijolo tem alguma coisa que eles gostam também, mas o cascudo adora ficar no tijolo também. Não sei porquê. Mas tronco você pode ter certeza que é fundamental. Se ela não sumiu, então vamos lá, galera. Abelhinha, tem gente que fala que é um peixe violento. Eu duvido muito, tá? Que um peixe menor do que isso aqui, ele vai morder quem? É mais fácil ele ser engolido por qualquer outro aqui. A maioria das corredoras estão aqui, ó. Tranquilinha, respiração em paz, amor. A bomba já tá começando a ficar um pouco suja. Independente disso, galera, agora eu posso ficar despreocupado. É uma torre, entendeu? E ó, não tá no mais forte, tá? Quantidade. Então é isso. Eu vou quando morrer algum peixe por fatalidade, eu vou trocando por neonese. Quero formar um bonito, entendeu? Um bonito cardume de neonese. Ou monstrão, sinodonte. Um bonito cardume de neonese. Uns 50 acho que tá razoável para esse aquário, entendeu? Deixar só deles e mais nenhum. E o restante não comprar mais nada. Corredora morreu uma, tem 13. De repente eu compro mais duas aí, fecho 15. Cascudo que é difícil, né, galera? Eu falei que ia parar em 12. Apareceu esse floquinho ali, ó. Floquinho de neve. Bonitinho, filhotinho, lindinho. Como é que eu não vou trazer? É complicado. Floquinho de neve, vai que aparece um onça pintado, um Joseline. Eu tô à busca de muito tempo. Vai que aparece um tigre de ouro, entendeu? Vai que aparece um zebra king, que o pessoal confunde, galera. Zebra king vende, é permitido. Zebra imperial, que tá em risco de extinção, tá proibido. Mas vem mais lá pro final do ano também. Vamos torcer. Aí tem, ó. Todo mundo na mais perfeita harmonia. Aí, ó. Você vê os floquinhos de neve aí, ó. Como é que ele é? O bola azul, ele tem as pintas, que lá é um bola azul, tá? Menores e são um pouquinho azuladas. Ele é igual um bola de... Ah, eu tento expulsar ele, ele não sai não, filho. Tá ali, ó. Já botando o terror dele ali, tá vendo? Botando o terror dele. Botando, marcando o local dele. Pequenininho, filhotinho, ó. E é assim mesmo, eles são brigam, não brigam, né, mas querem ter cada um seu espaço. Mas ele entrosando ali, daqui a pouco ele vai ficar muito bem junto com quem fica ali, é o Pepita de Ouro ali, ó. Não saiu não, filho. Vem lá, ele foge para outro lugar e volta, esperto, depois eu vou falar dele. Mas vamos aproveitar, porque se ela sumir daqui... Cadê? Aí, abelhinha. O que eu posso falar para vocês do peixe abelhinha, galera? Eu já tive uma vez, é um peixe muito bacana. Ele não fica só se escondendo assim na pedra. Ele se esconde na planta. Ele tem esse nome porque ele é igual uma abelha mesmo. É muito parecido com uma abelha, só que dentro da água, tá? E falam que peixe agressivo, que morde. Eu nunca vi, tá? Já tive uma vez. Ele fica assim, paradinho. Ele vai andando assim, todo tranquilo pelas pedras e fica assim também nas plantas, por isso que dá esse nome abelhinha, além de ele ter as cores igual uma abelha africana. Beleza, pessoal? Fora isso, queria agradecer pessoal mais uma vez, todo mundo aí. Olha só a fileirinha indiana. Tá vendo? 1, 2, 3, 4, 5, 6.
filmar a ferinha aqui, chegou, muito rara, isso aqui você não vai ver em qualquer canal, tá? E galera, vamos se inscrever aí, que eu vi que a gente tem mais de 5 mil visualizações, vamos se inscrever galera, se inscreve no canal, pra vocês saberem as novidades, ó, só aqui chegaram mais 8 Neon Inese, tô com 15 agora, chegou essa belezura aqui que eu vou deixar tudo na descrição dela, peixe abelhinha, tá? E o próximo eu vou falar do Floquinho filhotinho, cadê ele? Sumiu. Ele tá ali se embolando ali, arrumando o lugar dele ali, ó. Tá ali, ou aqui. Ele, ontem eu tava olhando, cara, ele ficou solto já em casa aqui, ó. Tigre de bola, aqui tem cada um, tem um. Vai lá, o tigre normal tão grande que ele tem que ficar em pé. A botinha palhaço, o mundo na mais perfeita paz, pessoal, entendeu? Olha lá, lá, Floquinho lá. Ele vai em tudo quanto é lugar, filho. Olha lá. Tá disputando espaço com a botinha cascuda, hein? Que adora ficar ali, ó. Olha lá. Tá tranquilão, chamuscando o tronco ali. Se alimentando uma raspinha de tronco. Mas é isso, galera. Tá? Vai chegar muito mais novidade aí, aqueles dois projetos eu vou fazer, pode ficar tranquilo, é só questão de tempo mesmo, as coisas mais importantes aí que eu tava com pequeno fazer um check-up aí, mas graças a Deus deu tudo certo, entendeu? Agora vamos prosseguir. Elegance, Esterbay, Julie, Caldemaculatus, Naterelli, Schwarze, Adolf. E a Eneus, ó. A Eneus dançando igual uma doida aqui, ó. Essas corredoras você não encontra em qualquer lugar, não. Tirando a Schwarze, a Naterelli, sim. Beleza, pessoal? Hoje foi peixe abelhinha. Ainda tá meio tímido. Daqui a pouco ele vai achar um lugarzinho com planta aí, vai ficar tranquilo. Mas ele é assim mesmo, tem que ficar parado. Vou deixar tudo na descrição aí. Sobre o peixe abelhinha, olha só, ele é menor do que a ponta do dedinho, mas é lindo, sensacional, vale muito a pena. Beleza, galera? Vamos se inscrever, que eu vi que tem mais de 5 mil visualizações, só o vídeo do Baiacu lá, tem quase 500 visualizações, tá? Vamos se inscrever aí, vamos ajudar, que ajudando eu posso ter, entendeu? Mais aparelhagem para poder fazer uns mergulhos bacanas para vocês, com equipamento bom para vocês, para trazer o fundo do mar, entendeu? Posso pegar umas câmeras de muita boa qualidade para ir viajar, para fazer mergulhos e filmar tudo, tirar foto, trazer para vocês, entendeu? Vamos se inscrever, é de graça, não custa nada. Tem mais de 5 mil visualizações, o canal não tem nem 3 meses. Vamos dar um like aí, ativa a notificação do sininho. Olha lá, o floquinho, o floco de neve já sumiu. Mas a gente vai falar dele. Ou segunda-feira, ou na próxima coisa, quando chegar. Mas hoje foi isso aqui, ó, galera. Essa raridade aqui, ó. Menor do que uma pedrinha, mas vale mais do que ouro, tá? É raríssimo. Tá? E fica como dita, tá? Aquelas que faltaram, a Schwarze grandona, aquela pretinha com peninha que eu já mostrei pra vocês, e aquela que é toda enroladinha, que eles gostam de ficar lá por trás também. Se eu for lá filmar eles, os neon todos, eles vão sair correndo, entendeu? A outra ali, ó, tá ali de lado, deitada, entendeu? É a que mais fica de lado, a botia e o... Beleza, pessoal? Se inscreva no canal, deixa o like aí se gostou. Hoje foi famoso peixe abelhinha. Vou deixar tudo na descrição aí para você saber todos os parâmetros que precisa para ter um peixe desse. Valeu, pessoal. Se inscrevam, deixa um like, ativa a notificação no sininho. Muita saúde, muita paz, prosperidade, que esse ano a gente vai arrebentar. Beleza? Fico com Deus. Até a próxima. Um abraço.